Nesta abertura de box para a segunda etapa do Campeonato Paranense, categoria Turismo 5000. Aí em detalhe, o grid montado, a pole position, carro 21, Anderson Andrade. Segunda colocação, carro número 1, Maurício Reuter. Terceira colocação, carro 11, Yarmir Liver. Quarta colocação, carro 28, Márcio Reuter. Quinta colocação, carro 44, Márcio Garcia. Sexta colocação, carro 42, Richard Heidrich. Sétima colocação, carro 17, Vanderlei Berlanda. Tudo pronto para largada, vai pintar o sinal vermelho. Vai começar, portanto, a segunda etapa do Campeonato Paranaense, categoria Turismo 5000. Valendo também para o Regional de Curitiba, Cascavel e Londrina. Na pole position, o líder do campeonato, Anderson Andrade. Aí, sobe o giro dos motores, vai ser dada a largada. Aí, foi dada a largada a segunda etapa do Campeonato Paranaense, categoria Turismo 5000. Mantém-se à frente, Anderson Andrade, olha só, ao seu lado, Maurício Reuter, hein? Vamos disputar o final de reta, de carona com o Amir Cleaver, perdeu posição para Maurício Reuter. A falhada aí da Ginkene. Aí na frente, o carro 21, Anderson Andrade, o pole position, mas levou pressão total do Maurício Reuter, hein? Aí subindo a curva da caixa d'água, mais uma vez, Amir Cleaver. Aconteceu essa da caixa d'água, curva muito importante, tem que sair rápido para ganhar velocidade na reta. Olha só, saiu mais forte o Cleaver, vai ultrapassar. Não só ele, não vem de carinho nos outros também. Saiu muito mal da curva o Márcio Reuter. Aí vai rasgando a reta oposta. Olha só, o Garcia colocou de lado, hein? Volta a passar. Aí o Márcio Garcia ultrapassa o Cleaver, hein? Olha só que atravessada que deu o Cleaver. Mas controlou bonito, hein? Vem de carona aí o Richard Reuters pra cima dele. Conseguiu controlar, o Márcio Garcia ultrapassou, saiu mais forte lá do S. Conseguiu ultrapassar a final de reta. Ocupando agora a terceira colocação, Marco Garcia. Ainda de carona com o Amir Cleaver. Vão subir na curva da vitória. Vão completar mais uma volta. Aliás, a primeira volta da prova. Bem na frente, Anderson Andrade. Depois do carro número 1, Maurício Reuter. Marco Garcia, Amir Cleaver. Vai de carona com o Amir Cleaver. Se aproximando a Ginkene, à sua frente, Marco Garcia. Abusando da zebra aí. Vem para subir da caixa d'água. O Anderson Andrade, o líder da prova. Está de carro 28 agora do Márcio Reuter. Na sequência, Vanderlei Berlanda. Vão descendo essa caixa d'água. Campeonato Paranaense. Turismo 5000, segunda etapa. Autódromo Internacional Ayrton Senna, Londrina. Cleaver, pegou um vácuo, hein? O Garcia, hein? Vai colocar de lado. Vai tentar ultrapassar a final de reta. Tá descendo, conseguiu colocar de lado, vai ultrapassar. Ganha a posição, Armin Cleaver. Aí detalhe você, Anderson Andrade, Maurício Reuter, Marco Garcia, Armin Cleaver e Richard Heidrich. Eles são os cinco primeiros. Olha que bonita imagem aí, ó. Vamos subir agora a curva da vitória. Carona com Anderson Andrade, o líder da prova. Olha, foi perdendo o giro aí, hein? Vai ficando Anderson Andrade, o líder da prova, com problemas. Vai abandonando o carro 21, Anderson Andrade, hein? Que pena. Aí em detalhe, parado. E agora o líder é Maurício Reuter, carro número 1. A sequência vem o Amir Cleaver. E a briga lá atrás, ó. Disputa, carro 44, o Márcio Garcia. Em detalhe, carro 28, o Márcio Reuter. O Berlanda, em detalhe para você. Vai descendo o líder, Maurício Reuter. Carro 11, Amir Cleaver. Vem na segunda colocação, Márcio Garcia. E colado, Richard Heidrich. Carro 42, vamos rasgando a reta oposta. De carona, Amir Cleaver. Ele que ocupa a segunda posição da prova. Se aproximando agora do mergulho. Aí vem aí o líder, Maurício Reuter. O Richard Reuter vem pressionando o Marco Garcia em carro 44. É freada com o box.
contornando. Em direção à Curva Vitória. É o Campeonato Paranense, categoria Turismo 5000. Você acompanha aqui no programa Velocidade Máxima. E este ano completa 20 anos no ar, hein? Aí parado o carro. E pena 21 Anderson Andrade, que é líder do campeonato, hein? Perder pontos preciosos. Completa mais uma volta. Olha só agora. Ele ganha posição agora na curva da Ginkene. Aí o líder. Não. Conseguiu manter-se à frente o Garcia. Mas pressão total do carro 42 do Richard Haders. Líder da prova, carro 1, Maurício Reuter. Aí detalhe, carro 28, Márcio Reuter. Tô descendo agora com esta caixa d'água. De carona, o Amir Driver, carro número 11. Rasgando a reta oposta. Com a segunda posição na prova. Abriu aí, ó. Carro 42, Richard Reis, pra cima do Arco Garcia. Os primeiros, o Reuter, Driver, Garcia, o Reis, depois o Márcio Reuter. Controlando a curva do box. Vou em direção à curva Vitória. Vou completar mais uma volta. Aí vim pra completar a volta. Você confere tudo aqui no programa Velocidade Máxima, 20 anos no ar. TV a cabo Londrina. Em Cascavel, Foz do Iguaçu, Ponta Grossa, Guarapuava, Joinville, ali, Araranguá, Santa Catarina, tem também Piracicaba, Caraguatatuba, Assis e Ourinhos. Aí vem pra freada da Ginkene, de carona para o Driver. Lembrando, hein, dia 25 de novembro acontece a 26ª edição das 500 mil de Londrina. São 7 horas de prova. Tem muitas atrações, muitas provas preliminares. É um festival de corrida, hein? 26ª edição, 500 mil de Londrina. Você não pode perder. O pessoal descendo essa caixa d'água e rasgando a reta oposta. Mais uma vez, Fernando Carmen Cleaver, o segundo colocado. Lá na frente, Maurício Reuter. Vai descendo. Continua ainda o Richard Reis para cima do Marco Garcia. Brigando pela terceira posição da prova. Campeonato Paranaense. Categoria Turismo 5000. Valendo o Grêmio Regional de Curitiba, Cascavel e Londrina. Líder do campeonato, Anderson Andrade, que vinha liderando a prova, acabou ficando fora. Aí o carro 17, o Vanderlei Berlanda. Um detalhe para você. Aí completa a volta. Para mais uma volta aí, carro número 1, Maurício Reuter. Final de tarde no autódromo do Ayrton Senna, Londrina. Você confere a primeira etapa da categoria Turismo 5000. Olha só, fritando os pneus, Armin Cleaver, hein? Tentando se aproximar do Maurício Reuter, o líder da prova. Terceira posição vem o Marco Garcia, depois a sequência aí, o Richard Haders. Aí contornando agora a subida da caixa d'água. Aí descendo agora o líder da prova, Maurício Reuter. Ali Cleaver vem na segunda colocação. Olha só, pressão total do Márcio Reuter em cima do Marco Garcia. Rasgando a reta oposta. Em detalhe, carro 28, Márcio Reuter. Descendo o mergulho. Em detalhe, carona com o Armin Cleaver. É o longboard. Se aproximando da freada forte agora aqui no box. Olha o giro do motor, você vai conferir dentro da tela aí, ó. Giro baixinho, curva bastante travada. Em direção agora à curva da Vitória. Para completar mais uma volta. É o Campeonato Paranaense, categoria Turismo 5000. Você acompanha aqui no programa Velocidade Máxima. Aí completa mais uma volta. Parece que se aproximou mais agora, hein? Amir Cleaver em cima do Maurício Reuter. E olha só, tentando ultrapassagem agora, hein? O Richard Reis vai para cima do Marco Garcia. A definição vai ser na Ginkene. Consegue manter-se à frente ainda o Marco Garcia, hein?
Faz pressão total, vale a terceira posição na prova. Coloca de lado por fora aí na segunda caixa d'água, é impossível. Só se o piloto deixar. Oh, se aproximou mais agora o Rick Lever em cima do Maurício Reuter. Descendo agora essa caixa d'água, rasgando a reta oposta, tá aí. Reuter, Lever, Garcia, Heinrich e o Márcio Reuter, cinco primeiros. Aí o Berlanda, carro 17. Descendo mergulho. Carro 11, Rick Lever. Vai pra caça o líder, Maurício Reuter. Tentando induzir um erro. Injeção a curva vitória. Curtiu a pinta para terceira colocação também. Mas o Marco Garcia vai aguentando aí firme a pressão do Richard Reyes. Aí o Berlanda, um detalhe para você. Aí vou completar mais uma volta. Sentado na mureta, guardando aí, assistindo a corrida, o Anderson Andrade. Liderou, largou na pole position. Teve a melhor volta da prova. E olha só, olha, agora vai conseguir, hein? O Richard Reyes agora vai para cima do Garcia. Vamos ver agora. Consegue outra passagem. Acima a terceira colocação. Carro 42, Richard Reyes. Insistiu. Acabou ganhando a posição do Marco Garcia. O quarto colocado da prova. O quinto aparece o carro 28, o Márcio Reuter. E a briga pela posição aí, ó. Primeira posição tá aí. O líder, Maurício Reuter. E o segundo colocado, Armin Cleaver. Vamos rascando a reta oposta. Estamos se aproximando do final de prova, hein? Garoto Garmin Cleaver. Final de tarde, João Antônio Londrina. Só batendo na cara. Desce o mergulho. Você acompanha tudo aqui no programa Velocidade Máxima. 20 anos no ar. Carro 44, o Marco Garcia. Passou o Richard Reyes e abriu um pouquinho. Para a segunda vitória. Se aproximou mais o Marco Garcia. O incrível de carona com ele. Vai completar mais uma volta. Na verdade, duas voltas para o final. Pouco mais de 6 km para vencer Maurício Reuter. Vamos chegando no final de prova. Aí de carona com o incrível. Vai pressionando o líder. Olha só, colocou de lado. Volta a passar. Ultrapassa. O Armin Cleaver deu uma bobeada, Maurício Reuter deixou muito espaço, colocou por dentro, já foi. Vai tentar agora dar o troco, mas é complicado. Penúltima volta da prova, hein? Aí a classificação, Cleaver, Reuter, Heinrich Garcia e o Reuter. O Márcio Reuter, carro 28, vão descendo com essa caixa d'água. Momentos finais da prova, penúltima volta, hein? Vem com tudo agora. Maurício Reuter para cima do Amir Cleaver. Marco Garcia. Aí de carona para Amir Cleaver. Aí final de reta. Vem mergulho. Então continua aí. Do Reuter para cima do Cleaver. É o carro 42. Do Richard Reuters, terceira posição. Momentos finais da prova. Da segunda etapa do Campeonato Paranaense e Metropolitano, Curitiba, Cascavel, Londrina, categoria Turismo 5000. Vamos para a última volta, hein? Aí, última volta, 3.055 metros, para vencer, Armin Cleaver. É uma bobeada feia, Maurício Reuter, hein? O espaço, colocou por dentro na Ginkene, já era. Conferindo tudo aqui no programa Velocidade Máxima, 20 anos no ar. E a pressão continua aí, ó. Não quer desistir, não. Vai atravessando a zebra, vai pra cima, protege bem. Armin Cleaver tenta por fora o Reuter. Agora a chance dele é descer o rápido S e torcer pra um erro, né? Um erro do Cleaver. Tô descendo. Vem colado o Reuter. Desce forte. Com certeza vai proteger legal o Cleaver. Olha o Marco Garcia. Vai descendo também o carro 28 do Márcio Reuter. Olha só. Tocou por dentro. Quase, hein? Quase consegue encaixar
mas protegeu bem o Amir Kliber. Momentos finais da prova. Vem com tudo Maurício Reuter. Bruna Vitória. Ah, é, agora é difícil. Agora protegeu aí, não tem como. Não tem como. Vem pra vencer. Diretor coloca a bandeira na mão. Vai ser dada a bandeirada. Vai vencer Amir Kliber. Aí, bandeirada final. Vence Amir Kliber. Momentos finais de bastante briga. Amir Kliber em primeiro, Reuter, depois o Richard, Marco Garcia e Márcio Reuter, os 5 primeiros dessa segunda etapa do Campeonato Paranaense e Regional. E o campeonato ficou assim, ó. Anderson Andrade com 68, segundo Amir Kliber com 63, Marco Garcia com 58, Richard Reuter com 40 e Berlanda com 30 pontos. Aí, vamos agora para o pódio dessa segunda etapa. Quinta colocação aparece o Márcio Reuter. Quarta colocação, Anderson Andrade. Terceira colocação, o Richard Reiders. Marco Garcia na segunda colocação. E o vencedor, hein? Amir Kliber. Lembrando que será a somatória das duas baterias. Finalmente fechamos aí a segunda etapa. A próxima etapa acontece outubro em Cascavel.